Salve, salve galerinha do YouTube! Aqui o irmão trazendo mais um vídeo de GTA V online. Trazendo aí galera, o método de você estar rebaixando carros modded, galera. É exatamente isso. Pessoal, eu postei um vídeo anterior aí, os vídeos anteriores, né? Que um brother aí nos comentários, me perdoa cara, eu não vi, né, não lembro do seu comentário, mas enfim, ele me perguntou, irmão, que diabos que é aquele seu Sabre Turbo rebaixado lá? E eu, galera, aquele Sabre Turbo lá do vídeo, ele era da primeira glitch que veio desse aqui, sabe, do começo lá, e eu realmente eu não me lembrava o que que era, mas enfim, ó lá, se inscreveu, Marcelo Júnior, valeu parceiro, brigadão pela inscrição, hein, tamo junto, hein, no meio do vídeo. Pessoal, e olha só, né, eu vi aí os esqueminha que tem que fazer, e olha só, puta que pariu, olha esse Sabre Turbo aqui, largado no chão, dá pra ficar mais, hein, dá pra ficar mais, eu não tenho level pra isso, tô no PS4 aqui, minha continha não tem level, olha o dinheiro lá, galera, 900, tu é doido, eu vou duplicar, galera, mas enfim, vamos lá. Pessoal, olha que insano, tá, é insano, olha como o seu Sabre Turbo vai ficar, hein, vou fazer você, e vou ensinar vocês a deixar Secret Gold também, hein. Vocês vão saber como, tá? Então é o seguinte. Pessoal, pra fazer esse glitch aqui... Ô, já queria mandar um salve, né, mano? Porra. O glitch é solo, tá bom, galera? É solo. Mas nós tá com a presença do nosso amigo aqui, o Kamikaze. Brigadão, parceiro, pela ajuda aí. Tá com a gente aqui, acompanhando aqui, criando os carrinhos dele. Nós tá trocando ideia. O tiozão noob tá na sessão ali, foi jantar ali. Daqui a pouco sai um vídeo top de duplicação lá no canal do tiozão noob também. Beleza? Pessoal, aqui é o seguinte. Pra gente poder fazer esse Sabre Turbo aqui, a gente tem que estar aqui na... oficina, tá bom? Da Arena War, tem que ter a oficina, tem que ter o mecânico da Benny, tá bom? Tem que ter o bandido, enfim, tem que ter essas paradas aí. Eu tô com modo de mira diferente, tá bom, galera? Ah, não precisa, tá, mas não precisa mais pra mim, funciona melhor. Realmente não precisa mais pra mim, funciona melhor. Então eu tô com modo de mira livre assistida, aí vocês que sabem aí, beleza? Pessoal, pra gente deixar aquele Sabre Turbo rebaixado, eu usei o Dinka Jester. Esse carro que vende lá na Legendary, tá bom, pessoal? O nome dele ali, ó, Dinka Jester. Beleza? Vamos usar ele, tá bom? Ele tá 240 mil, tá bom, galera? Já é um carro top pra vocês deixar mod também, né? Eu fiz o meu. Só que aqui é o seguinte, galera. Vocês viram aí que eu ensinei a fazer o Easy, que passa o Secret Gold, né? Então é o seguinte. Eu peguei o meu Easy, né? Que eu ensinei no vídeo anterior aí, galera. Você não sabe, dá uma olhada aí. Peguei o meu Easy, que ele é bugado pra passar Secret Gold pros carros, e joguei em cima do meu Dinka Jester. Quando eu jogar ele pro Sabre Turbo, o Sabre Turbo vai pegar o Secret Gold, mas o esquema do rebaixado não é, né, não é na parte do Easy, é aqui nesse carro mesmo, tá bom? Pessoal, ah, vou mostrar, né, mano, vou mostrar o Bucânia, olha galera, olha o Bucânia com dois tetos, todo no Gold, galera, puta que pariu, olha isso, tu é doido, é, no full, tá bom? Dá também, galera, só você fazer com o... você joga no Panto, o Easy, e do Panto você joga no Bucânia, vai ficar daquele jeito lá, beleza? Show. Pessoal, vamos entrar aqui na oficina, tá? Vou apertar a seta pra direita, vou entrar na oficina, vamos bugar ele aqui. Tá bom, galera? Vocês vão ver o bugzinho, tá bom? Bugzinho. Ah, não, galera, esqueci de uma coisa. Perdoe-me, perdoe-me, perdoe-me. Vamos voltar, volta. Pessoal, a gente vai pegar o nosso Rotring Sabre. Rotring não, perdão de novo. O nosso Sabre Turbo, tá bom? E vamos levar ali, vamos fazer a melhoria Benny. Eu tenho um aqui, ó. Tá bom? Eu tenho um aqui. Comprei aí no site da Benny, tá? No site da Benny vende o Sabre Turbo aqui, tá bom? Ele vem assim, mas a gente vai ter que fazer a melhoria Benny, senão nada de carro rebaixado, beleza? Melhoria Benny nos carros, tá bom? Vamos vir aqui, ó, melhoria Benny, vou ficar duraço, olha lá, ó. Tu é doido, 450 mil. Tá bom, fez a melhoria? Fechou, pessoal. Sai da oficina, vamos deixar ele lá. Só faz a melhoria nele, tá bom? Deixa ele Benny, não é pré-Benny, é Benny, beleza? Larga ele aí, agora sim, galera, vamos entrar no Dinka Jester lá, já tá com os mods aqui, as paradas, beleza, como eu falei pra vocês, tá bom? Vamos dar seta pra direita aqui e vamos acessar a oficina. Aqui, galera, já sai do veículo, vamos bugar aqui na... no bandido, vamos dar seta pra direita pra ver se ele tá precisando, ah lá, consertar, conserta, viu, galera, se não consertar, nada de bugar aqui, tá bom? Vamos encostar na pontinha assim, pessoal, na pontinha... De frente pra lá, ó, seta pra direita e analógico pra direita, tá? O seu analógico esquerdo, tá bom? Os dois juntos ao mesmo tempo. Beleza, ó, não deu certo. Vamos colar aqui de novo. Na pontinha aqui. Virado ali, tá certo? Opa. Aê, rapaz, fica quieto aí, rapaz. Tu é doido, é? Aí, galera, eu acho que deu certo, né? Eu acho. Vamos ver se deu certo mesmo? Vamos entrar aqui. Vamos entrar aqui.
Vamos dar seta pra direita. Apareceu, volta aqui, apareceu só a oficina? Beleza, deu certo. Aqui tá o segredo, tá bom, galera? Vai em suspensão e vocês vão colocar a última de competição. Mas eu não tenho level, falta um level, galera. É 71 e eu não tenho. Mas enfim, você que tem o level 71, coloque a última. Como eu não tenho, eu coloquei a antepenúltima, tá bom? Então, a gente vem, coloca a suspensão, que já é uma modificação. Como eu já modifiquei, eu vou vir e vou mudar alguma outra coisa aqui do carro pra fazer alguma modificação, tá bom, galera? Tem que fazer pra poder pegar o mod, tá? Fez uma modificação, apertou o botão Options, tá? Aqui no PS4 ou Start lá no Xbox One. Beleza? Vou fazer... Nossa, que isso? Pelada. Tá, galera? Nossa, o comando pica. Que isso, cara? Que isso? Olha o emblema. Meu Deus! Não vou cortar, não. Vai sair no vídeo isso aí. Tá bom? Então, vou fazer o seguinte. Vai lá. Vamos dar um joy. Vamos ver se essa... Que isso, cara? Biscoito. Biscoitinho podre esse nome do comando. Que isso, hein? Tu é ruim mesmo. Galera, vamos dar um joy aqui, vamos juntar o amigo. Beleza. É, se vir, se expulsar a primeira tela de alerta e ficar na segunda de modo de mira, ótimo. Tá bom? E se vir, ficar na tela de alerta na primeira e expulsar, você espera que vai vir a segunda, aí você cancela. E aí, aí galera, foi isso que eu falei, ó. Veio a primeira, expulsou, aí a gente espera a segunda. Tá bom? Vai vir, aí a gente cancela e deu certo também. Tá bom? Ó, cancelou. Beleza, deu certo também. Então é o seguinte, agora a gente entra no Saber Turbo. Pessoal, repara, lá fora, na hora que eu sair com ele, galera, ele já vai, do nada assim, ó, já vai cair no chão, já vai socar as formigas que vai se abaixar agora. Fechou? Presta atenção. Você é o bichão mesmo, hein, doido? Tu é doido, doido! Aí, galera, Tato! Aí, na moral, cê é louco. Né, moral? Olha, olha o do parceiro aí do Kamikaze. Tu é doido, ele colocou uns esqueminha ali nele, colocou umas paradas também. Já era, galera, tá insano. Olha isso, olha isso. Subiu a traseira aqui, ó, já era, arrastou tudo. Olha isso, não consegue nem andar, mano. Tu é doido, olha, olha, olha. Ó, ralando no chão ali, ó. Tu é doido, e o meu ainda... Cola aí, Kamikaze, cola aí. O seu, o do Kamikaze ali, galera, como ele tem level, deixa ele normal aí, parceiro. O dele tá no último. No último. O meu não tá, porque eu não tenho level. Tá bom? Olha só, galera, que demais. É top demais, mano. Já vou... Galera, aí saiu do carro aqui. Ele vai sumir, voltou lá pra arena, né? E aí já era. Tá bom? Olha só como é que fica. Dá pra você colocar esses acessórios aqui, ó. O Kamikaze colocou o escapamento aqui fora, o para-choque, pá. Aí vai do gosto de vocês. Tá bom, galera? Tá topzera, arrebenta no botão de like. Espero que tá ajudado aí com os vídeos aí de carro mod aí do canal. Tá bom, pessoal? Brigadão, valeu demais pela força. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui. Um grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, rapaziada. Tamo junto.